ali, gente. Parece que o revolucionário tosco vai fazer um discurso patético. Eu só espero que ele aproveite pra cumprir sua parte no trato. Se ele não cumprir, Ramona, você vai ter coragem de desmascarar o cara? Você pode apostar que sim, Bruce Lee. Eu vou esperar que todo mundo chegue pras aulas. E aí eu mesma faço questão de desmascarar o grande mentiroso.